rapaziada, beleza? Wolf aqui, e hoje eu tô aqui pra trazer um vídeo que eu nunca trouxe aqui no canal, que eu tenho certeza que vocês... Muito legal, nossa, eu ganhei muito seguidor, ó. Muito legal. Ô! Falei hoje não. O que é? Eu tô gravando aqui. Nossa, foi mal, gente. Aí, ô, tamo participando aqui, ó, vídeo do outro. Mas é o meu vídeo. Bom, depois de todo mundo tomar conta do meu canal aqui, né? Eu tô aqui com os Los Hunters! Óbvio, tá faltando gente, mas estamos aqui hoje pra gravar um vídeo de mímica com o tema de mãe. Se pá que eu não vou conseguir. Nossa, eu fiz uma manobra muito tensa pra mim que não faz exercício. Gente, vai, céu. Tem que fazer uns agachamentos. Já era, tchau, tchau, tchau. Tchau, tchau. É, pessoal, mano. Eu vou participar sim, porque senão vai ser ruim pra mim. Eu quero participar. Tchau! E bom, vai ser um vídeo de mímica. Como que vai funcionar? A gente vai ser duas duplas e vamos ter vários papeizinhos e... com nomes de mobs, de coisas do Minecraft, vamos ter que adivinhar. Sim, de mobs. Você tá me zoando, né? Não, claro que não. Vocês entenderam, vai ser uma mímica com o tema de Minecraft. Todo mundo sabe o que é mímica, né? De mobs. Então vamos tirar as duplas pra ver quem que vai ser contra quem aqui, beleza? Ah, vai ser no 2-1. 2-1, vamos lá. 2-1. 2-1. 2-1. Ah, 2-1. Ô, Pedro, Amor! Vai, agora vai. 2-1. Amor! Acho que é um esse aqui. É um. 2-1. Aê, o Bocas! Aê! Eu, meu irmão e meu amigo. Não vai ter jeito, não tem pra eles, não tem como. A gente vai ganhar deles. Eu sou a galinha, mano. Eu faço muito bem, por exemplo, se tiver. Era pra ser assim, né? Então vamos lá, vamos começar. Quem começa? Sei lá. 2-1. Tempo. Ganhei. Já começamos no começo. Canal aqui, eu. Então vai. Você vai tirar o papelzinho primeiro? Boa. O Izinho que vai. Então vai lá, Izinho. Conto com você. Vai lá. Opa. Vamos ver. Oi, tá difícil, Izinho? Caramba, tá pra caramba. Oh. Ah, que erra. Peguei de barco. Aqui é barulho. Bruxa. Galinha. Galinha, é. Galinha, não, a sua imitação foi boa. Mano, quem que. É um minuto, lembrando, tá? É um. Que é isso, filho? Eu não sei. Me ajuda. Guest! Eu não sei, mano. É. Lobisomem, Herobrine. Lula! Meu Deus do céu. Eu não. É Lula? Não. Galinha. Não. Galinha não é. É borboleta. Acertei? Não. Tem borboleta? Faz mais! O tempo tá indo. Ai, meu Deus do céu. Aí vai acabar. Peixe. Eu não sei o que é isso, mano. Ender Dragon! Aê! Nossa! Ponto. Vou ganhar, mano. Tchau! Bom, a gente acertou o primeiro, então agora é a minha vez do Phantom de fazer a mímica, né? Vamos lá, vai, Phantom. Eu vou tirar um muito difícil. Vai. Sai fora, ô! Sai fora! Nossa, tá muito difícil. Tá não! Ai, meu Deus do não céu. Não pode jogar de novo pra escolher. Ninguém me avisa nada. Opa. É o mesmo? Não sei, vamos ver, eu acho que é. É, então vamos lá. Vai ser muito fácil. Tem que fazer alguma coisa. Ah, Dragon Ball, Freeza. Ah, beleza, não tem como isso. Joaninha, Binóculo, explode. Steve, Herobrine. Eles ganharam um ponto. Vocês não estão entendendo, que é o seguinte, amigo. Eles têm que ser bons em fazer a mímica. Então, o que acontece? Se eles fizerem a gente acertar, eles ganham ponto. Então tá 1-1. Sim, quando a gente errar... É, quando a gente não conseguir, perde ponto. Bom, tá 1-1 agora é a vez deles de novo. Vamos lá. Deixa eu tirar. Detalhe, vou falar um negócio pra vocês. Vai ter desafio aqui. Vai ter, lógico que vai. A gente vai ter que tomar uma chinelada,
dos dois participantes, né? Quem perder, os outros dois vai bater nos dois. Com uma chinelada o mais forte possível. Na cara, Não, tô brincando, é, na boa. Na boa. Nossa, botou o tempo de criança, tá matando chinelada na boa. Vai lá, Bruninha. Meu Deus, qual que será? Ai, meu Deus. Ai, meu Deus, o que é? Uhul! Ferrou pra fazer, ferrou muito. Ai, ai, vamos lá. Vamos ver o que eles vão fazer. Quero só ver se é difícil mesmo. Slime. Eu falei brincando. Mas quem ganha contra nós? Oh, meu Deus do céu. Nossa, agora eu vedei, porque eu esqueço disso. É, a vontade de rir é grande, mas a de chorar é muito maior. Ah, quem ganhou o ponto foi nós. Menos. É, a gente que é bom. Você tá quebrando minha mão. Jimmy tá tão bem. É, minha pele. Eu tô muito... Tchau! 2-1 pra eles, eu tô muito triste. Eu também, tô muito, muito triste. 2-1. Pessoal, a gente vai caprichar mesmo. Não, agora a gente vai imitar, vocês vão ver. Galera, tirou bem difícil pra eles, não conseguir imitar. Mas é nós. É nós. É não, eu não. Imitar. É a nossa vez de imitar. Ah. Vamos ver. Ô, oh, beleza. Nossa. Agora é hora da dupla vencedora finalizar tudo. Deram azar, né, gente? Então eles falaram que pegaram um difícil, ou seja, vai ser difícil de nós acertar. E se a gente não acertar, nós ganhamos. Então vai. Mas se eles for bom o bastante, nós vai, ganha. O tempo tá rodando, tá lá. Vai. Não, nós ganha sim. É, não sei. Vai. Ixi, eu não vou nem falar. Ixi. É isso, já Deus. Sei, é uma galinha com a boca grande. Mano, é uma aranha. E um canguru, aranha. Do Mock Raiders. Nossa, vocês estão muito ruins pra fazer. O que que é isso? Ah, um flautista. Cantor, cantor. Beleza, o cara toca flauta. Tá cantando. O que que... Ah, agora você precisa dançar, você tá achando que você é Britney Spears. Come milho. O que que come milho no Minecraft? Ah, entendi. Tem bafo, não escova o dente. Então é um lobo. Mas tudo ali não. É Goku. É, você acha que todo mundo é Goku. Meu Deus do céu, calma. Mas tá muito difícil, vocês não estão conseguindo imitar certo. Ah, manda beijo, é namorada. Girlfriend. É... Já sei que é. É Minecraft, é massinha de modelar. É. Tem que estar mais aí, tá horrível, né? Tá parecendo uns... Aí. Ah, entendi isso aqui. Isso aqui pra mim é o cara que não faz mais. Mas não dá pra bater. Não conseguiram fazer a imitação, não tem como. Gente, a imitação deles não dá. Você não assiste de modelado. Eu juro que nós tentou e que isso não foi só pra ganhar. Gente, perdeu. Ganhamos! Eu queria falar que isso não valeu. Ah, ele deixou subir em cima. Isso, gente, não valeu. Eu também acho. Não, beleza, vocês viram a mímica. Agora a culpa é nossa deles não conseguir fazer um negócio. Mano, como que você ia imitar um guest? Como que ia imitar um guest? É impossível. Era um guest aquilo? Assim, era. Assim, ó. Era só fazer assim, ó. Não pode falar. É, eu não sei jogar isso direito. É só fazer assim, ó. Fica. Verdade, é verdade. Se ele fizer assim, ó. Mas eu fiz assim, ai, ó. Fala, assim, ah, beleza. Tá, o Guest fica fazendo assim. Ah, eu sei que você mano, fazer, eu fiz ele cuspindo. O que daria errado. Certo era fazer assim, ó, pra trás. Quando ele anda, ele faz assim. Isso, acordar. Né? O certo seria fazer ele chorando. Também, lágrima de Guest. Nossa, chinelada. Eles vão conseguir fazer a chinelada. Precisa da chinelada? Lógico, perdeu, perdeu. Vocês acham que precisa? Eu acho que... da chinelada! Cadê a chinela? Ninguém tem chinelo. Pega um tênis ali. Pega um tênis. Ai, gente, não, é sério. Ai, eu tô muito triste, por causa que eu achei que ia baixar as calças. Mas o outro falou não. Family friend, vai! Vai, três! Desde quando o Sunga... Vai! 3, 2, 1 e... Ai. Nossa, o meu não pegou direito. Não vai, louco. Ai, agora pegou. Ai, agora pegou. É porque ele é o dono do canal. Isso, gente. Gente, isso foi pra ele ter falado, não pegou direito. Se ele falasse que tinha doído, eu não tinha dado. O meu doeu muito. Vou falar que ele não doeu? Assim. É, cara, louco. Ele tá suando. Vai falar pra mim que não doeu. Eu sou um bom, galerinha, eu espero que vocês tenham gostado. O canal de todo mundo tá aqui na descrição. Se inscreve lá que é muito importante, beleza? Até o Izinho veio aqui no vídeo. Yeah. Então se inscreve no canal todo mundo. Los Hunters, valeu, falou e tchau!